Suas vidas! Nunca! Não! Não! Saul! Olha pra mim! Olha pra mim! No fundo dos meus olhos! Sou eu, Jacó! Teu irmão! A gente sempre foi diferente, eu sei! Mas isso nunca impediu de eu amar você, meu irmão! Nem você de me amar! Eu sempre admirei a coragem que você tem e tudo que você é capaz de fazer! Eu não quero roubar nada de você. Nada. Pode ficar com todas as riquezas do pai. Com o ouro, com a prata, com os animais, com os servos, com tudo. Eu só queria a bênção. Nada mais me importa. Eu sinto muito se eu te magoei. Muito. Você sempre fez de tudo para me proteger. Para que eu fosse amado e respeitado como você é. Com todos! Eu sei que lá no fundo você não quer me matar. E eu não quero continuar fugindo de você, meu irmão. A gente cresceu junto. Viveu junto. Eu quero continuar vivendo do seu lado, meu irmão. Eu quero ver teus filhos nascerem. Eu quero que você veja os meus filhos nascerem. Que vá me cumprimentar no acampamento, bagunçando meu cabelo. Que vá me expulsar da cozinha, que vá me dar uma rasteira, faz qualquer coisa. Mas não briga comigo, meu irmão. Não briga. Não quero ficar longe de você. Não vamos jogar fora tudo que a gente viveu. E pode viver ainda. Esaú, eu tô te implorando. Eu te imploro, meu irmão. Chega! Chega! Você não me quer mais, Jacó! Vai, Jacó! Aquele maldito escapou. Lutar ele não sabe, mas se esconder... Que seja. As chances dele sobreviver sozinho aqui nesse deserto são mínimas. Vamos, pega tudo. Assim ele vai ficar sem mantimentos também. Se você ainda tiver a sorte de sobreviver, eu vou ficar sabendo, Jacó! Eu vou atrás de você pra me vingar! Seja em pagar! Ou no fim do mundo!